E na tentativa de superar esses problemas, iFood, XP Inc. e outras empresas se juntaram para formar sua própria mão de obra de tecnologia de informação. É o movimento Tech 2030 e quem conversa com a gente sobre esse assunto é a Luana Luna, cofundadora do movimento Tech 2030. Luana, seja muito bem-vinda ao Jornal do Empreendedor Primeira Edição. Um bom dia para você. Bom dia, Bruno. Um prazer estar aqui com vocês hoje. Luana, como é que surgiu esse movimento? Bom, o movimento Tech ele nasceu de demandas sociais e das empresas. Então, como você mesmo trouxe, Bruno, de um lado faltam profissionais qualificados em tecnologia e a gente tem um outro agravante, falta representatividade de mulheres e de pessoas negras. Por outro lado, a gente olha o Brasil como um dos países mais desiguais do mundo. Então, onde as oportunidades elas não chegam de forma igual para todos. O movimento Tech ele vem para unir essas duas demandas. Então, a gente investe em educação e capacitação, olhando desde a idade escolar, passando para idade profissional, né, ali a partir dos 18 anos, pensando na capacitação e na inclusão produtiva. O movimento Tech ele é, então, uma coalizão de organizações que investe conjuntamente nessa pauta para gerar mais impacto. Hoje somos mais de 30 empresas já e organizações que fazem parte investindo financeiramente ou cedendo bolsas. E um exemplo de projeto que a gente faz é a Maratona Tech, que é uma Olimpíada de Tecnologia para a idade escolar ainda, que está na sua segunda edição nesse ano. Luana, falando dessa inclusão produtiva e dessa capacitação, qual a importância desse movimento, principalmente para o pequeno, para o microempreendedor? Hoje, quando a gente olha para as grandes empresas, elas têm um poder de marca, então elas conseguem atrair muitas vezes os profissionais que elas precisam. As pequenas empresas, elas têm mais dificuldade, né? As pessoas muitas vezes não conhecem. Então, quando a gente, como movimento, a gente investe na formação de um rol, né, de pessoas ali maior da sociedade, isso acaba beneficiando todos. Outra forma que muitas das pequenas empresas acabam nos procurando hoje existe um papel social das empresas de investir em impacto social. Para as maiores acaba sendo mais fácil, pois tem mais fôlego, mais fluxo de caixa, e para as menores mais complexo. O movimento Tech ele é uma forma de viabilizar um investimento social aliado a uma dor latente do RH e dos profissionais de tecnologia ali que precisam da mão de obra para se desenvolver. Dá para adiantar aí quantas pessoas já foram beneficiadas por essas ações do movimento e quantas pessoas vocês pretendem aí também capacitar nos próximos anos? Bom, a gente já impactou cerca de 1 milhão de pessoas dentro dos nossos projetos e a gente ajudou a empregar mais de 2 mil pessoas na área de tecnologia. Então, no ano passado, por meio da maratona, foram 80 mil estudantes impactados. Esse ano a gente cresceu 10 vezes e foram 900 mil estudantes. Isso é importante porque a gente está formando a base, né? Quando a gente vai no chão da escola, ali muitos jovens não conhecem essas profissões, pensam que não podem ser para eles. Então, é um primeiro passo. E no passo seguinte, que é a formação para dar mão de obra em si já para trabalhar dentro das áreas de tecnologia, a gente já formou mais de 3 mil pessoas. Até 2025, o nosso objetivo é formar 25 mil pessoas e a gente tem uma ação intencional em levar essa formação para pessoas de baixa renda e de perfis subrepresentados, aliando aqueles dois objetivos que eu trouxe para vocês. Agora, com certeza, quem está em casa nos assistindo, que é dessa área de TI, dessa área de tecnologia, informação, inovação, Luana, deve estar se perguntando, se questionando, como fazer para participar, para receber aí toda essa capacitação do movimento? Bom, são dois grandes projetos. O primeiro deles é o Potência Tech, que é uma plataforma por onde a gente disponibiliza essas bolsas de ensino mais voltadas para ingresso no mercado de trabalho. Para acessar, é só colocar, né, potenciatech, T-E-C-H, né, o tech.com.br. E a Maratona Tech, que é esse projeto mais voltado às escolas, ele encerrou a sua versão, então na semana passada a gente teve uma premiação presencial e híbrida também, que aconteceu em Salvador. E no ano que vem as inscrições abrem em torno de maio. Então a gente está num momento agora de fechar parcerias com as secretarias de educação e as inscrições para o projeto para as escolas, ele abre no ano que vem novamente.
E essas capacitações do Movimento Tech, elas acontecem de forma presencial e online ou apenas presencial nas cidades pelo Brasil? Elas acontecem em sua maioria online, então, e a gente já identificou que o desejo das pessoas ele acaba sendo maior pela formação online. Então, já foram mais de 70 mil bolsas de ensino disponibilizadas hoje para formação em tecnologia. Se você entrar agora no site, tem bolsas lá disponíveis e vão ter constantemente outras bolsas sendo cedidas. Em sua maioria online, às vezes acontece alguma formação presencial também, mas, em sua maioria, a gente busca levar essas oportunidades online para elas chegarem a mais pessoas. Então, hoje a gente tem, na Maratona Tech, foram 100% dos estados brasileiros que participaram, mais de 1.000 cidades, e é uma capilaridade que a gente não conseguiria se a gente precisasse fazer isso no presencial. Então, é uma forma da gente acelerar essa mudança e levar a oportunidade para mais gente. E falando em mais gente, Luana, nas imagens a gente percebe a presença massiva de estudantes, de jovens, mas isso não significa que esse movimento não seja estendido, né, para pessoas mais experientes, digamos assim. Com certeza, Bruno. Essas fotos que vocês estão vendo é da Maratona Tech, que tem esse objetivo em... A gente fala que a gente só sonha com aquilo que a gente conhece. Então, aqui é um primeiro contato, muitas vezes, desses jovens com essas carreiras. Foi super legal ver o quão eles descobrem esse novo mundo, mas as capacitações em si para a empregabilidade, que é o próximo passo depois desse projeto, elas têm, independem da idade. Então, tem pessoas que estão em transição de carreira, pessoas que estão iniciando uma nova carreira. Então, temos ali diversos perfis e essas capacitações são para todos. Só para a gente finalizar, Luana, e para quem ligou a TV agora, que está nos assistindo aqui, vamos reforçar aqui o site para quem estiver interessado, para querer receber essa capacitação. Para acessar as oportunidades, basta acessar potenciatech, o tech é tech.com.br. Ali é onde você vai encontrar todas as oportunidades, se inscrevendo vai receber os e-mails e poder ter acesso ou divulgar para quem você souber que tem interesse em estudar tecnologia, ingressar nessa carreira. Consiga preencher essas vagas não só aqui no Brasil, mas também exportar profissionais qualificados de talento para outros países como Portugal, Canadá e por aí vai. Luana Luna, cofundadora do Movimento Tech 2030, eu quero aqui imensamente agradecer sua participação ao vivo conosco no Jornal do Empreendedor, primeira edição. Foi um prazer, obrigada, Bruno. Até mais, vamos preencher essas vagas. Com certeza, até mais.